E aí pessoal, beleza? Aqui é o Castela e seja bem-vindo a mais um vídeo. E pessoal, o vídeo de hoje vai ser bem simples, rápido e eficiente, tá? É simplesmente um bug que tá acontecendo aí no Shadowplay, que você grava e quando você vai ver sua gravação, a filmagem tá escura, tá pessoal? E o crédito eu vou deixar aí no final do vídeo aí de quem descobriu aí essa solução. Então vamos aqui no Configure. Você vem aqui referente à sua resolução, vocês dão um toque aí para baixar e aplique. Logo em seguida vocês já vão notar aqui o resultado, tá pessoal, que já clareou aí a sua gravação. Então vocês voltam aqui, vem no resolução de novo e volta para a resolução padrão que vocês estavam usando aí referente à sua resolução. Então vocês vêm aqui, a tela pisca, pronto, voltou ao normal. O seu DayZ aí, seu Shadowplay vai voltar ao normal aí, a gravar o DayZ. E pessoal, não sei se vocês estão passando aí essa dificuldade aí do Shadowplay com outros jogos, tá pessoal? Se por acaso tiver, vocês fazem esse procedimento aí, beleza? E o crédito pessoal, para quem descobriu aí a solução, vai pro canal aí do Alisson Roberts Gamer. Ele também grava DayZ e foi ele que descobriu aí a solução desse bug. Você que não for inscrito no canal aí, se inscreve aí, deixa sua avaliação, comenta aí no vídeo. Se puder, compartilha aí para me ajudar na divulgação. E muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!